Que a biografia da cantora Marília Mendonça, a parte 4. Em março de 2015, começou a namorar o empresário Yunir Ângelo, de quem ficou noiva em dezembro de 2016. O relacionamento chegou ao fim em agosto de 2017, revelando que estava muito jovem para um relacionamento tão sério. Em janeiro de 2018, se relacionou com também sertanejo Henrique, da dupla Henrique e Juliano. O relacionamento veio ao fim em dezembro do mesmo ano, após manter relacionamentos casuais. Em maio de 2019, assumiu estar em um relacionamento sério, há 5 meses, com também cantor e compositor Murilo. O casal noivou e foi morar juntos, após assumirem um namoro para a imprensa. Em junho, confirmou estar grávida, dando à luz ao seu filho, Léo, nascido prematuro de 8 meses. No dia 16 de dezembro de 2019, em Goiânia, através de parto normal. Em julho de 2020, Marília anunciou a separação com Murilo. Essa cantora revolucionou o mercado da música brasileira, da música mundial também. A sua discografia de álbum, entre elas, lançada aí o 2016, Realidade em 2017, Agora Que São Elas Dois, com Maiara e Maraísa, em 2018, Todos os Cantos em 2019, Patroa e as lives essas que bateram recorde e colocou ela também em posições elevadas no cenário da música sertaneja do Brasil. Falamos aqui da biografia da cantora Marília Mendonça. Deixe seu comentário, diga alguma coisa, comente. Vamos compartilhar esses momentos da música brasileira e sertaneja. Porque aqui é a moda que não sai da moda.